E após pedido, gente, de condutores e moradores, a prefeitura vai instalar novos semáforos em 4 pontos aqui da cidade. O Departamento Municipal de Trânsito também já avalia a implantação de semáforos em outros pontos de Três Lagoas. Acompanhe. O trânsito de Três Lagoas terá a sinalização reforçada. Serão instalados novos semáforos em 4 pontos distintos da cidade. Na rua Alcinda Mendes com a rua Egídio Tomé, na rua José Amilcar com Grubastos com a avenida Filinto Miller e em 2 pontos na rua Coronel João Gonçalves de Oliveira, um no cruzamento com a rua Duque de Caxias e outro com a avenida Jari Mercante. De acordo com o Departamento de Trânsito, os semáforos que foram instalados nestes 4 pontos devem começar a funcionar no prazo de até 7 dias úteis. Segundo estudos realizados pelo órgão, o ponto mais crítico é aqui no encontro da Avenida Jari Mercante com a rua João Gonçalves de Oliveira, devido ao alto fluxo de veículos e o grave risco para acidentes, que é constante em horários de pico aqui neste ponto. A espera de cada semáforo deve variar entre 2 a 4 tempos, seguindo os ajustes realizados pelo Departamento de Trânsito, que vai avaliar caso a caso. Para o secretário-geral do município, Gil Alexandre, a medida, somada com os radares, deve influenciar no problema do tráfego intenso e pesado em Três Lagoas. Isso é uma expectativa muito grande, até porque os radares, eles também, de uma forma... um estudo bem aprofundado, nós colocamos em pontos críticos e pontos sensíveis. São pontos em que a travessia de senhoras de idade, de senhoras gestantes, são pontos em que tem aglomeração de crianças, são pontos em que tem atletas e para-atletas. Então, esse estudo foi muito bem definido. O Osmar acredita que a implantação destes novos semáforos deve contribuir para uma melhora no trânsito na região da Avenida Jari Mercante. Eu creio que vai ajudar bastante, entendeu? Porque o horário de pico aqui na Jari Mercante, né, a gente que já tem comércio aqui há 7 anos, vai para 8, já a gente vê que o horário de pico, o movimento aqui cresceu bastante, né? E o que a gente sabe que a cidade vai aumentar a população, que está vindo mais fábrica, está vindo mais gente. E aqui o horário de pico, aqui o fluxo de automóvel é muito grande. Geralmente o pessoal pede auxílio das minhas câmeras, entendeu? Que eu tenho câmera, né? E sempre a minha câmera pega tudo aqui, os acidentes. Então tem bastante acidentes. Eu creio que isso aí vai contribuir para diminuir um pouco de acidentes, certo? O João também acredita que os semáforos devem trazer benefícios tanto aos condutores quanto aos pedestres. Ele, que mora na Avenida Filinto Miller, afirma que é difícil até para atravessar a rua em horário de pico, tanto pela falta de uma faixa de pedestres quanto pelo movimento intenso. Isso daí é ótimo aqui para nós, porque aqui estava, como eu falei agora há pouco, estava acontecendo muito acidente e até difícil de ser... transitar na rua, no caso, o movimento é muito grande aqui. Agora o semáforo vai facilitar muito pra gente. Aqui há 8 anos, presenciei muito acidente. Muito frequente. Uhum. Inclusive ontem teve um aqui. Uma moto bateu com a bicicleta elétrica aqui. É direto bate. Já estão previstas a instalação de outros semáforos nos cruzamentos das avenidas Baldomero Leituga e Ranulfo Marques Leal e no cruzamento das ruas Rafael de Aro e Irmã Rosita. A previsão é de que a implantação ocorra em até 30 dias. A prefeitura também está solicitando ao Estado outros 10 semáforos para serem instalados em locais estratégicos, mas que ainda não foram definidos. O secretário-geral Gil Alexandre afirma que tem aguardado o sinal verde do governo. Nós fazemos um estudo inicial, né, e solicitamos, né, a gente faz essa solicitação ao Estado do Mato Grosso do Sul. Aí vem a equipe Detran, da equipe de transporte, trânsito do Estado do Mato Grosso do Sul e vem corroborar com esse estudo nosso.
Se for realmente aprovado, aí eles fazem a instalação. Então depende também, né, do Estado do Mato Grosso Sul, com toda a equipe técnica dele para essa aprovação. O Departamento de Trânsito também avalia tornar a Rua Coronel João Gonçalves de Oliveira em mão única, no sentido região central à Avenida Ranulfo Marques Leal. Mas a proposta ainda está em estudo pelo órgão e não tem prazo para ocorrer a mudança. Somente depois é que ocorrer toda a implantação do semáforo. Aí nós vamos pegar já no segundo instante, fazer a sinalização vertical, sinalização horizontal, aí sim nós vamos pensar nessa mudança. É claro que vai ser amplamente divulgado para toda a população, não só para os condutores, mas para toda a população de Três Lagoas.